Então tá, agradecendo outra vez ali e eu vou ficar aqui, qualquer coisa eu entro aqui, vou ficar no cantinho, tá bom? Vamos lá, quem que vai? Cadê as perguntas são iniciais, gente? É legal levar o microfone. É uma pergunta por vez só? Vocês é que vão conduzir. Eu acho que vocês têm uma. Pode fazer várias, se for o caso, se você considerar que. Tá. Só para caso alguma puxou de sim, exatamente. A ideia é que você não precisa ter exatamente a pergunta como ela foi formulada. Você vai sentir como é que isso acontece. Aqui? Eu tenho que olhar para elas? Não, não sei, né? Olá, boa noite. Oi, boa noite. Então, para a gente começar, queria saber por que você escolheu fazer jornalismo. Uhum. Então, em primeiro lugar, boa noite. Obrigada, Ângela, pelo convite, né? Para mim é uma ocasião muito especial essa de estar aqui, porque eu me formei aqui na PUC, né? E eu me formei em 84. Isso faz muito tempo. As revoluções na comunicação já foram muitas nesse tempo. E eu escolhi fazer jornalismo, na verdade, porque eu escrevia muito bem. Desde a adolescência, era uma matéria que eu me destacava. Eu tive um professor muito especial, o professor Manuel Cardoso, que hoje tem 87 anos e nós ainda temos contato, que ele estimulava muito a escrita e eu fui me apaixonando tanto por escrever quanto pela literatura, pela poesia, pela literatura. E aí... Para minha desgraça, com 17 anos, eu tive um namorado que fazia engenharia na FEI. E eu resolvi que eu também ia fazer engenharia, né? Porque eu ficava estudando com ele, ele passava as madrugadas estudando, ficava estudando as madrugadas com ele e eu ia fazer engenharia. E, na verdade, eu passei na engenharia, no vestibular de engenharia. E aí, quando realmente eu podia entrar na faculdade de engenharia, que era uma das mais difíceis, acho que ainda é, naquela escola, eu pensei assim, poxa, os caras passam madrugadas inteiras varadas para tirar 0,4. Por que eu vou fazer isso? Vou fazer uma coisa que tenha a ver comigo, né? E aí eu fiz vários vestibulares, fiz para Língua e Literatura, aqui na PUC, eu fiz Língua e Literatura Portuguesa, fiz várias outras faculdades e vim, na verdade, para estudar Língua e Literatura. E aí fiz a reopção para jornalismo no primeiro ano, depois do básico, que era uma coisa possível, né? E aí aconteceu uma coisa muito interessante. A gente fazia uma prova prática para essa reopção e eu era a única aluna que sabia datilografia. Era uma coisa, assim, muito útil, mas ninguém sabia. Todo mundo digitava muito... não era nem digitava, era datilografava muito devagar. E aí comecei. Foi por isso. E você tem alguma lembrança da faculdade que te marcou mais? Qual que é a sua melhor lembrança da faculdade? Tenho uma lembrança, assim, da gente naquele pátio da Cruz, né, que a gente ficava para estudar e ficava conversando. E lembro também de uma turma de jornalismo que a gente estudava lá na Ferradura, muito competitiva. A competição entre a gente era muito grande, assim. E eu, no segundo ano da faculdade, comecei a trabalhar. E isso significava ser excluída por boa parte da turma e ser incluída num grupo muito pequeno, que era um daqueles que ainda na faculdade já começavam a trabalhar. Isso me marcou muito. E me marcou também uma assembleia que teve logo no começo, e era começo dos anos 80, então tinha toda uma questão com a televisão, o jornalismo de celebridade e tal.
E aí o professor Gabriel Prioli, que dava rádio e TV, ele dava TV, ele falou assim, bom, e as pessoas falando como a gente devia trabalhar a imagem e tal, e aí ele falou, não, mas ninguém vai aqui para ser artista, né? E aí a Astrid Fontenelle levantou a mão e falou, eu vim, né? E isso foi uma coisa que marcou muito a época, porque não existia, o jornalista, ele não era o artista. Não importava a cara dele num vídeo, não importava o que ele fazia, ele de fato não era fonte, não era capa de revista, não era garoto propaganda de nada, era outra relação com a informação. Qual que é o seu nome? Maria. Maria. Por que que você resolveu fazer jornalismo? Porque eu acredito que o jornalismo é um meio de transformação social. Acho que a gente pode fazer alguma coisa com as pessoas. Sim. Boa noite. Das experiências que você teve no jornalismo, qual foi a que mais te marcou? Das experiências que você teve no jornalismo, qual foi a que mais te marcou e a que mais te representa hoje? Considerando que todos os veículos que você passou, trabalhou e o que você publicou nesse tempo. Uhum. Então, foram muitas experiências marcantes, né? O que eu acho que me representa, de fato, hoje, é justamente o meu trabalho com as entrevistas, né? Eu comecei muito cedo, eu estava no segundo ano da faculdade quando eu comecei a trabalhar. Eu fiquei 12 anos trabalhando em televisão. Eu acho que isso não deve estar em nenhum lugar aí de registro. E eu sempre gostei de entrevistar. Entrevistar no sentido de propor essa conversa de um para um, em que eu sei muito sobre a pessoa sabe muito sobre ela mesma, mas é no encontro que vai se dar a informação nova, né? Porque é isso que a gente quer, o jornalista ele quer a informação nova, ele quer dizer o que ainda não foi dito, quer que as pessoas leiam o que ainda não foi publicado, né? Então isso sempre me apaixonou e norteou o meu caminho. Porque hoje, né, eu acho que até Ângela me convidou por essa questão, né, hoje eu tenho a escuta jornalística aliada à escuta terapêutica. Eu me formei também como terapeuta e eu posso aprofundar essa interlocução. Então, isso é o que mais me representa. Então, eu vou te contar uma história. Quando eu comecei a estudar os temas da psicologia, porque eu já escrevia sobre comportamento em várias revistas, já entrevistava muitos psicólogos e terapeutas, terapeutas corporais, gente da saúde, eu trabalhei bastante tempo nas editorias de saúde, né? Eu fui acumulando esse conhecimento. E aí, há 20 anos atrás, eu comecei a pensar que isso um dia se tornaria uma profissão. E continuei entrevistando. Aí, de fato, há 10 anos, mais ou menos, de fato, eu comecei a atender.
E eu atendi uma jovem esquizofrênica numa modalidade terapêutica que se chama acompanhamento terapêutico, que a gente leva as pessoas que estão com questões de autonomia para passear pela cidade, para conversar em lugares abertos. E numa dessas conversas, a gente estava indo no Memorial da América Latina para ver uma exposição. E aquele dia ela estava especialmente estranha, assim, né? E aí ela falou para mim assim: dei um Google no seu nome. Eu falei: é, e aí? Ela falou: é, e aí que eu quero saber o que você está fazendo comigo. Porque eu vi lá que você é jornalista, né? Eu falei: pois é, sou. E naquela época era uma coisa que eu não... Eu estava numa transição. Então não era uma coisa que eu assumia e ficava falando. Eu nunca escondi, mas não era uma coisa que eu falasse antes, ainda mais para alguém que eu estivesse atendendo. E aí foi ela que me ajudou a moldar uma resposta para isso, né? Ela falou: o que você vai fazer comigo? Porque você é jornalista, quer dizer que você vai publicar tudo o que a gente conversa? Eu falei: não, eu não vou. Ela falou: mas o que uma coisa tem a ver com a outra? Eu falei: tem tudo a ver. Porque são duas profissões da escuta, né? Só que uma escuta é uma escuta para publicar, né? Você escuta as pessoas para sintetizar as informações e compartilhar e reproduzir em larga escala, sempre pensando nos veículos de comunicação de massa para muitas, muitas pessoas. E a escuta terapêutica é uma escuta íntima e absolutamente sigilosa, né? E aí ela falou: é mesmo? Eu falei: é mesmo. Ela falou: posso ficar tranquila? Eu falei: pode ficar tranquila. Quando terminou a conversa, eu estava suando mais do que ela, assim, porque também me deu medo desse atravessamento, né? Porque na baixa oitava, o jornalista, ele é um fofoqueiro, né? Quando eu era pequena, eu era muito fofoqueira. O meu principal prazer era ficar levando e trazendo informações da família, contava coisas que não era para contar, falava o que não tinha que falar para quem não tinha que falar, era uma confusão. E aí eu fui descobrindo isso, assim, nossa base, assim, no fundo, é a comunicação, é isso, né? Você fazer essas ligações entre coisas que estão aparentemente desconectadas, né? Então é por aí. Então, a escuta, ela é algo que ela tem que ser constantemente aprimorada. E você não vai aprimorar a escuta só entrevistando as pessoas sobre coisas importantes ou delicadas. Você vai aprimorar a escuta quando você está no ônibus, quando você está no metrô, quando você está conversando com um colega, quando você está aqui, está ouvindo o que está acontecendo ali. A gente tem essa antena meio parabólica, né? Acho que muitos de vocês têm essa antena aberta para o ambiente, né? Eu acho que isso é uma riqueza para o jornalismo. Agora, as perguntas delicadas, né? E na minha época em que estava se desenvolvendo, né? O telejornalismo se desenvolveu muito, e até hoje isso acontece, né? Sei lá, tinha um acidente, morreram tantas pessoas, o que você sentiu quando você viu o seu amigo morrer, né? Então, eu acho que essas são coisas assim que a pressa atropela, né? E às vezes você não precisa perguntar nada. E a entrevista, isso é uma coisa importante também, quando você vai aprimorando, né? E percebendo que a entrevista, ela não é só feita daquilo que você diz, ou daquilo que a pessoa responde, mas também do que não diz, também do que ela não respondeu, também do que ela se embananou para responder, né? E as perguntas delicadas são humanas, né? Agora, eu acho que tem coisas que são muito óbvias, assim, e que aí elas invadem demais a pessoa que está sofrendo, né? Na escuta terapêutica é um pouco diferente isso, né? A gente pode contemplar mais as pausas, pode contemplar mais os silêncios,
é uma ação mais contemplativa do que só ativa, né?